Estamos tirando uns 500 cavalos de roda na última medição. Rapaziada, começando mais um vídeo top aqui no canal. Hoje o projetinho que a gente veio trazer pra vocês é de uma TTzinha RS da Luton Mortis. Eu não sei como é que se fala, se é Luton ou Luton. Eu já vi ele passando. Ele acelerou contra uma Q3 já. E, mano, saiu bem depois e buscou a Q3. Mano, que racha lindo de se ver. E, mano, o carro tá muito bem montado pra buscar. E a Q3 também, mas é uma TTRS, né, velho? Não se compara. Vamos trocar uma ideia com o dono, vamos ver como é que tá o carro. Então já deixa aquele likezinho, se inscreve, porque todo dia tem pelo menos um vídeo no canal. E bora pros aceleros, que racha é vida, né, pai? Bom, se apresenta pra galera aí, acho que é mais fácil, né? Bom, meu nome é Marco, tenho uma TTRS, tô representando a Luton Motors, uma oficina em São Bernardo do Campo. E o projeto é esse de padaria, né? Intake. É, não tem intercooler. Pera. Vem com essa de padaria, não, porque é APR. Nada de APR é padaria, velho. Tem um intake APR, bico, vela NGK Racing e tá rodando no E70, uma mistura de etanol com Podium, né? E estamos tirando uns 500 cavalos de roda na última medição, com mais ou menos 67 kg de torque. 67 de torque e 500 de roda. Legal, meu Civic ele tem 192 cavalos de motor e 19 kg de torque. O torque é pouca diferença. Sim, pouquíssima. Pouquíssima diferença. Uns 3 Civic aí. E um pouquinho mais, né? É 3 Civic e um Civic normal. E, mano, que estágio que é classificado isso aqui? Estágio 2. Estágio 2. Para ser classificado como estágio 3, aí eu teria que mudar a turbina, né? E aí seria classificado como estágio 3. Como aqui é tudo original do carro, pistão, biela, turbina original, então é classificado como estágio 2. Original, pode ver que é o aro 19 do pneu, é o pneu original que vem nela mesmo. Ah, já é 19 original, radial. É 19 original. Então não tem nenhum pneu, as rodas não é uma roda mais leve, é a roda original do carro. Up, né? Não, é assim mesmo, original. Cara, não tem espaço pra botar um dedo ali. Exatamente. Mas já é o freio original do carro. Bom, eu até falei aqui na abertura, você demorou pra largar agora. Sim. E você ainda buscou a Q3 do brother, né? É, na verdade eu errei o launch, aí foi erro meu mesmo. Eu errei o launch, o carro... deu uma morrida, eu não soube controlar o launch. E aí eu saí sem launch. Mesmo assim eu busquei a Q3. Mas é porque o tempo desse carro é pra virar 6.9. Então eu virei 7.5, 7.6. Então eu vou tentar agora na segunda puxada tentar virar pelo menos 6.9. Caralho, que louco. Por dentro você mexeu mais em alguma coisa? Cara, futuramente eu pretendo... fazer o estágio 3 nela, né? E aí fazer um estágio 3 um pouco mais seguro, que aí no caso seria forjar, né? Aí forja pistão e biela, e aí fica um estágio 3 com mais segurança pra não ter quebra. E agora fala um pouquinho da Luton, porque eles, não sei se foi com você, se foi com algum outro brother, vocês patrocinaram o sorteio, né? Sim, nós patrocinamos Não, foi com o Thiago, meu sócio, tá no Golf ali. E... a Luton é uma oficina que já está no mercado desde 88, então já vem desse ramo de preparação e tudo mais. Já entende um pouquinho, né? Já entende um pouquinho. E agora, mais recentemente, a gente está fazendo o mapa nos carros. Cara, vou te falar, o foda desses carros aqui, que para forjar é muito dinheiro, né, velho? Sim, exatamente. Aliás, tudo nesse carro é caro, né? Então, as peças desse carro não é muito comum, então por isso que o valor é elevado mesmo. O original esse carro vem quantos cavalos? Original 385 cavalos de motor. Aí eu pensei de dois de modal, você falou que de roda que ele tem, né? É, vai dar mais ou menos uns 650 de motor.
Nossa, ele perde 150 cavalos? É, aproximadamente. Não, é 4x4, né? É 4x4. E é integral, né? Ah, então, perde, tem jeito, né? Perde. Caralho, você aumentou coisa pra porra, velho. Quase... É, 300 cavalinhos quase a mais. Exatamente. Tanto é que quando a gente olha a curva do mapa, é uma curva absurda, assim, de alta. Uma curva absurda o mapa. Conhece? Sensacional, velho. Você usa esse carro no dia a dia mesmo? Cara, uso ele pra tudo. Vou na padaria com ele, ando no dia a dia. É um carro que eu uso no dia a dia. Não tem nenhuma restrição de usar. O foda é a gasolina, né? Que... Como tá na mistura, né, etanol, gasolina, então não sente muito no bolso. A proporção é de 2 litros de etanol para 1 litro de pódio. Então é E65 a gente chama, né? Bom, mano, boa passagem para você. Obrigado. Bom, a gente vai correr a 7.0? Vou tentar. 7.69, mais reação, né? Vai dar... É. Dá pra entrar na 7.0 bem. Eu acho que dá, eu acho que dá. Vamos tentar, esse é o objetivo, entrar na 7.0. É a segunda vez aqui? É a segunda vez. A primeira foi aquela que a gente conversou, né? É, a racha Interlagos, é um outro evento e tudo mais, né? E aí agora viemos pra esse evento da área 011. É a primeira vez que a gente vem, é a primeira vez que a gente traz a oficina. Até pra divulgar um pouco mais do nosso trabalho. Peso, né? Eu vi aqui, qual que tem? Tem... Ah, eu vi a Q3, vi um monte de carro aí. A gente tá com uma Q3, uma A3, 2 GTI, 3 GTI na verdade, um UP estágio 3 e a TT. E o Golf, né? E o Golf. É, já são 3 Golfs com esse. Tem esse Golf e mais 2 Golfs, um preto que ainda não chegou e o branco que tá ali na nossa tenda ali. Não, parabéns, velho, de verdade, bora... Vai ter mais carro é Lutum ou Lutum que fala? Mais carros da Lutum passando aí. A gente vai fazer mais vídeo deles. E é isso aí. Parabéns, mano. Bora dos aceleros, tá na hora, né? Falou, obrigado. Valeu, falou. Olha pra caramba na reta lá. 26. Vai andar em quanto? 6? A gente tá... Aí ó, 30 de traseira, velho. É. Dá uma diminuída. Cara, 30 diminuir. É cheio pra caralho pra traseira, hein? É, então. Por isso que tracionou na reta ali, velho. Joga uns 20. Uns 24 frente e 26 traseiro. O meu eu vou descer pra 22 agora pra ver como que ele sai. Gostou?